ainda meio ruim, assim. O Edir e a Alice. Dá-se, mas já iaste tu. Dá-se uma. Droga, né? Foi o vídeo, foi o trajano. Nossa, não dá, tu na hora, não é mais tu. E a Sluchano, que eu achei. Vídeo. Vai dar que eu não fui, foi essa. Não era o que eu queria. Eu quero, então, que eu não sei.